ดิมHavia homem no velho oeste, era temido o grandalhão. Ninguém podia com ele, andava armado o valentão. Era o mais rápido gatilho do oeste, matava todos como uma peste. A sua fama se espalhou, onde chegava era um terror. Tirulei, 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 com seu cavalo pelas montanhas galopava, quando então avistou um povo que orava ao Senhor. Se aproximou e o revólver então sacou, aquele povo ao Senhor clamou. A chama viva se acendeu, Jesus a ele apareceu. Agora Pio é um novo homem, anunciando de cidade em cidade, contando a todos o que Deus fez, a salvação que recebeu. Agora ele é um novo homem, anunciando de cidade em cidade, contando a todos o que Deus fez, a salvação que ele recebeu. Tirulei, lei, tirulei, lei, tirulei, because